B fez com a fita Luiz Soluço, hein? Os Brigões. Boa, tá? Você não me logo o dia inteiro comer doce, né? Eu já não tinha falado isso, você disse o dia inteiro comer doce, né? Eu não preciso comer isso de doce, viu? Desculpa, não sou me gritar, não. Quem deu? Não tiro! Tudo culpa sua.